Olá, eu era que eu reparei que não estava com música. Eu tinha era o micro ligado, não era a música. Olá. Vocês devem ter me ouvido aqui a arranjar-me o caralho. E como é que estamos, malta? Eu pensei que tinha a música no bot e não tinha. Quer dizer, eu no bot tinha a música. Vocês estavam a me ouvir até claro, então. Olá, malta. Como é que estamos? Foi bom. Maltinha, antes de avançarmos aqui para o jogo, esclarecer aqui uma coisa, malta. Eu não estou a dizer que o Barcelona não foi beneficiado, porque aquele penalti, eu ri-me. Eu até disse, piscinas de Suárez, porque foi. Já antes, o Suárez tinha feito uma simulação, que o Barto marcou, simulação, amarelo para o Suárez. Marcou. Agora, não deitem a culpa para a arbitragem ao que aconteceu do PSG, porque a culpa não é só da arbitragem. O PSG pôs-se a jeito. Pôs-se a jeito. Vai meter-me autocarro, sempre meteu-se autocarro a partida toda. Teve duas oportunidades flagrantes para resolver a eliminatória. Em frente à baliza. O Di Maria principalmente. Como é que o Di Maria manda uma bola para a couve? Não se admite. Jogadores daquela categoria não se admite, malta. Não se admite. E o que é que aconteceu? Pagaram a fatura caro, independentemente de haver erros de arbitragem ou não. Eu não acredito que a arbitragem teve influência máxima naquele jogo. Foi mais a displicência do PSG. A meu ver, o PSG foi eliminado maioritariamente por culpa própria. Por culpa própria. Erros de arbitragens acontecem tanto no PSG como no Santa Cunha do Murrunhanha. Aparecem em todo lado esses erros de arbitragem, malta. Aparecem, desculpem, mas aparecem. Agora, opá, se as equipas metem-se a jeito para estar ali a levar a pressão constantemente, pá, o que é que querem que faça? Ó bola, tu vais dizer que o PSG não se pôs a jeito? Tu viste o jogo? Eu vi o Cavani e o Di Maria com eliminatória na mão. E o que é que eles fazem? Falhanços que não se admite no jogador daqueles. Não se admite. Não podem falhar ali. Não podem, é proibido. Matavam eliminatória. Era o 3 a 2. Acabava. Com o 3 a 2 ali, acabava. Duas eliminatórias. Duas eliminatórias. Era duas eliminatórias. Duas chances flagrantes. Agora, depois, claro, aquele penalti é puxado, é, concordo. Teve influência, sim senhora. Mas mesmo assim, o PSG não deixa de ter culpas no cartório. Não deixa. Para mim, não deixa. Não deixa. Não deixa. E uma equipa. Eu digo-vos só um jogo. Estão prontos para ver um jogo? Eu lembro-me do Bayern espetar guenda cabazada em Munique ao Barcelona. E depois não veio a campeonato defender o resultado. O que é que vieram fazer? Vieram espetar outra cabazada. Não se meteram à defesa como o PSG fez. E mais nada digo. E aí onde é que estava a arbitragem? Pá! Até, a arbitragem até podia roubar. Até podia roubar. Mas se uma equipa não quiser deixar-se ser dominada, não quiser deixar perder a eliminatória, não faz aquilo que o PSG fez hoje. Não faz. Desculpem, mas não faz. Não faz. Ponto final. Não faz. Para mim, não faz. Não compares esse Bayern com o PSG. Tu vais dizer que o PSG tem. Tu vais dizer que este PSG é uma equipa de mancos. Tu vais dizer que este PSG é uma equipa de mancos. E vais dizer que este Barcelona é mais forte que esse Barcelona do Guardiola. E o Barcelona não tinha qualidade? E o Barcelona não tinha qualidade na altura com o Guardiola? Não era muito melhor o Barcelona do Guardiola do que o Barcelona do Luis Enrique? Não venham com merdas. Se aquele Bayern tinha mais qualidade, aquele Barcelona também tinha mais qualidade. Foda-se, o Barcelona de agora e o Barcelona do Guardiola não tem nada a ver, não me banham com merdas, desculpem, mas não me banham com merdas. Pá, é verdade, pá, para mim o PSG meteu-se a jeito, e o PSG não tem jogadores de qualidade. Qual é o sentido de deixar o Di Maria no banco? Qual é o sentido de deixar o Di Maria no banco? Ah, vamos poupar os jogadores. Ah, bem feita, para mim é bem feita. Não queria, mas é bem feita. Para mim é bem feita. Não queria, mas é bem feita. Bem, para lá então continuar aqui a pré-épocazinha, malta. Olha, ah, já ligou. Estamos aqui, eu nem anunciei no Facebook nem nada. Que eu tive que ir à cozinha. Ora, deixem-me só aqui anunciar.
Eu nem anunciei no Facebook. Dime só um bocadinho, que eu esqueci-me de anunciar a live no Facebook. Sim, para mim o Neymar não acabava o jogo. É verdade, não acabava o jogo. Mas agora também digo, quantos jogos é que se vê assim no mundo? Não é só este, já vi muitos jogos assim no mundo, pá, não se pode só culpar a arbitragem, peço desculpa, mas não se pode só culpar a arbitragem, a meu ver não se pode só culpar a arbitragem, deixem-me só aqui que eu esqueci-me de postar no Facebook, malta, só um bocadinho. A meu ver não se pode só culpar a arbitragem, não pode-se, pá. Se nós vamos estar sempre com uma equipa perde a culpar a arbitragem, foda-se, estamos fodidos, então para que é que estamos a ver futebol? Foda-se, olha, vemos os árbitros. Não se pode estar só a culpar a arbitragem, desculpem, mas não se pode. Pá, então cria uma comissão para penalizar os árbitros, que é isso que eu já fui apologista. Da mesma forma que quando um jogador é expulso, é suspenso e pode até levar a multa, façam essa merda com os árbitros, cometeste erros. Dois jogos sem apitar, X multa, não sei o quê. Opá, façam a mesma merda com os árbitros, assim vá ver se não acaba os roubos. Ficas não sei quanto sem receber, olha, não recebes o jogo. A ver se não acabava as más arbitragens. Ou se os árbitros não lutavam para fazer melhores arbitragens. Pá, mas isso é verdade. Bem, bora lá, malta, continuar, estão aqui para a época. Ainda não temos nenhuma contratação, rapidamente, aqui nas transferências. Ainda não temos nada, só temos dispensas. Vendemos agora mesmo o Tiago Mesquita, para o Belenenses. Tiago Mesquitinha. Acabam de chegar um novo fisioterapeuta, Roberto França. Bem bom, para os júniores é bem bom. Ainda não sei, Paulinho, ainda não sei. Em princípio não vai haver, que eu queria acabar a pré-época. Pá, eu não estou a dizer que não houve erros de arbitragem. Obviamente que houve. Obviamente que houve, no Benfica também houve. No Benfica também houve. Obviamente, o quarto gol em fora de jogo. O Dembélé também teve lá, podia ter ido para a rua. Pá, mas isso não descura o que a própria equipa faz. O Benfica, o segundo e o terceiro golo, não é o árbitro. Não é culpa do árbitro, é culpa do Benfica. Não é culpa do árbitro. Ou foi o árbitro que fez o segundo e o terceiro golo do Dortmund? Eu acho que não. Eu acho que não. Pá, mas isto é o que eu digo, é a minha forma de ver. Quem sou eu? Quem sou eu para estar aqui a dizer? Quem sou eu? Bem, vamos passar a meter aqui os treininhos, esperem aí, malta. Ainda não entrou ali o preparador, vai entrar-nos um preparadorzinho. Fantástico, como aqui não. Ok, fica assim, defensivo, exato. Exato, vamos entrar agora aqui o preparador. Aí está, Massimo Neri, preparador físico. Mesmo isto que nós queremos. Foda-se, mesmo isto que nós queremos. Opa, é uma coisa, é, nem é os meus clubes, opa, eu adorei o espetáculo, eu adorei ver, eu vi os adeptos do Barcelona a chorar com o melão, e eu, foda-se, que melãozado, eu não queria estar ali, e depois, desculpa, ver aqueles adeptos a chorar de alegria, opa, foda-se, parece que não, mas é do caralho, meu, olha o Bressan, bem receber, quanto é que ele vem receber, malta, 25, opa, eu acho que compensa. Epá, é um tipo de jogador que eu gosto, é um tipo de jogador que eu quero ter. Ah, por falar nisso, malta, antes de arrancarmos os jogos da pré-época, eu estive aqui a pensar relativamente à nossa tática. Eu vou jogar no 4-3-3, vou sim senhora, mas vou jogar em ataque. Eu estive a pensar, não, vamos lá. Meter ataque. Epá, eu queria treinar as duas, eu queria treinar o contra-ataque e o ataque. Caralho. Eu queria treinar as duas. Bem, vamos meter o ataque a treinar numa delas. Que eu queria treinar as duas mentalidades, atacante e contra-atacar. Para estar pronto para mudar para as duas. E yeah, olha, como o atacante está quase, olha, vamos meter duas com atacante e uma com contra-atacar. A nossa base vai ser o contra-atacar em princípio, mas eu quero ter as duas prontas.
O Ori comprado pela UEFA, LOL. Não tem nada, pá, é sério, meu. Enquanto o pessoal meter toda a culpa na arbitragem do que acontece no futebol, não saímos longe. Não vamos longe. Isto é a minha opinião. Armstrong é o dos putos, ok, nice. Nice. Espera aí, o Neri. Eu esqueci de mudar aqui o Neri. Ganda Neri. Bem, eu acho que vou manter assim o Neri, exato. E depois temos o Phil Canhão. E finalização a 4, o Phil Canhão. Nice. Yeah, posso aproveitar e meter 4 estrelas. Sem ficar aqui com 3,5. Olha, posso aproveitar isto. 3,5, 3,5. Exatamente. 3,5, 3,5. 4,5, 4,5. 4, 4. Estamos aqui a equilibrar os treinos todos, malta. Treininhos todos equilibrados. Depois temos que arranjar. Eu acho que já vem outro perdedor físico, não vem? Não vem. Afinal, não vem. Bem, não interessa. Ora, Armstrong vai entrar agora. Bora lá. Ora, enviar para o curso intensivo de línguas. Já, vou pedir ao adjunto aqui para dar o treino de disputos. Treino de disputos não tem problema. Cadê o adjunto? Aí está. Diego Bortoluzzi. Bota a luz. Vamos lá. Mais um preparation. Oh, yeah. Unreal, obrigado pelo bolso. Tudo bem? Ganda Unreal. Tudo bem, tudo em altas. Ora, Bartoluzzi, aí está, treinador de ataque, 4 estrelas, posso tirar é daqui, ok? O Jorge Couto é o equilibrador, aí está, ei malta, tudo 4 estrelas, menos o do físico, mas o físico é normal, o físico eu estava à espera, não tem 4 estrelas. Lucas Oaks, cientista desportivo, Ramoncito Morales, um olheirozinho, do México, nice. Ora, enviar para um curso de línguas, enviar pesquisa de região, América do Norte, iniciar 4,5 em andamento, está a andar, malta, pesquisazinhas boas, vamos lá. Olha o Stari, lembra-se do Stari, que estava quando estava no Getafe, lembro perfeitamente do Stari, bom redes, o Stari, se tivéssemos dinheiro, podia ser aposta, recebe muito. Ora, o que é que já temos aqui de relatórios olheiros, vamos dar aqui uma olhadela nos relatórios, temos nada, quem é que é o melhor olheiro para pedir conhecimento tático? Tónio do Cotão. Pá, Jonas Terne. Ok, o Miguel vai sair. Jonas Terne. Pesquisar, criar nova tarefa. Equipa, próximo adversário. Jonas Terne, iniciar tarefa. Já está, bora. Então, João, como é que estamos? Tudo bem? Olha o deste ano, tudo bem deste ano? Como é que estamos? Deixa eu ver, Cunha. Bertino Rodrigues, Maquinão, gosto, Maquinão, gosto sim senhora, parece ser uma bestinha esse Bertino Rodrigues, bem, bora lá, ora, Pereira, perto do Monte Alegre, vai lá para Monte Alegre, obrigado, porta-te bem, viste o jogo, vi os dois, bora lá. Idelino Gomes, aí, não te podias ilusionar agora. Olha o DAF. Epá, eu ainda vou dar uns joguinhos a este DAF, se calhar. O homem pode ser que dê alguma coisa. Extremo esquerdo. Pode ser que o homem dê alguma coisa. Wilmar Barrios, ok, 1.300.000, um bocado caro. O Fari está satisfeito com a contratação do Bressan. Nice. Depois temos que arranjar novo diretor desportivo. Ganda Bressa, pá, é 3 estrelas, mas pode dar aqui ainda muito ao clube, a meu ver. Ora, só meter aqui indisponível para empréstimo, desenvolvimento, meter a médio centro e está a andar. Ganda Bressa, para trabalhar aqui com o Boa Vistão. Isto, e pá, temos muitos jogadores e com interesse. Temos sim, senhora. Finanças, ainda estamos a dia 5, ainda temos muito tempo, malta. Olha, Fabiano! Yes!
Estão a pagar aqui o couro cabelo pelo Fabiano. E pá! Que grande reforço. E até quando eu já disse isto, para já já. Para já sim. Ui, maltinha, Fabiano. Isto é peso, reforço de peso. Reforço de peso, Fabianinho. Ó capa, guarda-redes, bora trabalhar. Reforço de peso, malta, Fabiano, aqui para o Boston. Parece que não, mas... Depois temos ali Mesquita, o Meira deve sair. O Meira deve sair. Ui, reforço de peso. Transferências, Fabiano e o Bressan, Tiago. Só o Bressan e Fabiano, para já. É mais jogadores a sair do que a entrar neste momento. Fica com o Meira, não preciso. Pá, prefiro fazer dinheiro com o Meira. Prefiro fazer dinheiro com o Meira, para te ser sincero. Ora, Boa Vista 4-1, primeiro amigável. Esmagámos o Oliveirense. Muito bem, olha o Bressan, já está aqui a trabalhar. Quem é que jogou? Fabiano, já está também a jogar. Nice, nice, nice. É isto que se quer, malta, é ver as pecinhas a chichalhar. Ora, configuração do treino, deixa ver se está tudo a treinar. Falta só ali o Senna. Quem é que é este Senna? Mamado o Senna. Não tinha visto este bexigas. Eu não tinha visto o mamado o Senna. Bem, já o oferecemos. É para o Meira. Ah, pois não, foi o Tata Martínez. Foi o Tata Martínez. Foi o Martínez, não foi? Ah, foi o Tito Villanova, yeah, foi o sucessor dele, foi o adjunto, yeah, foi. Foi o Tito Villanova, foi sim senhora. Ora, Meira, malta, Meira. E opa, é que estão-me a oferecer quanto? Quanto é que estamos pelo Meira? Ora, deixa-me ver, Meira. Miquel Meira. Epá, realmente não estou a oferecer muito. Bem, vamos manter o Meira, então. Vamos manter o Meira. Realmente não estou a oferecer muito pelo Meira. Para terceiro guarda, para segundo guarda-redes ou terceiro guarda-redes não é mau. Gerard Gumbau, o que é isto? Barcelona. Libre. Olá. Betis. Ui. Ui, estão-nos a oferecer uma coisa destas, que era Barça. Gerard Gumbau. É lá, vamos ver isto. Vamos ver esta xixinha, malta. Isto pode ser bom, pode ser bom. Bora ver. Será? Ora, Lucas, propostas pelo Lucas. Vamos ver aqui o Luquinhas. Quanto é que ele vale? 800. Epá, 4 milhões. 4 milhões, não se fala mais nisso. 4 milhões, levam o Lucas. Ok, não querem... Se uns não querem, os outros também não devem querer. Vamos lá. 4 milhões. Tumba, não querem. Quero um contrato aperfeiçoado e depois já não quer negociar. Lucas quer mesmo sair, por isso, pá, vamos tentar puxar aqui um valor por ele. Pá, se ele quer sair, eu não obrigo aqui ninguém a ficar. Empoli. Epá, mas tem que dar dinheiro. 2.500. Foda-se, deem dinheiro, caralho. Isto não é dinheiro, caralho. Isto não é dinheiro. Alto, alto que isto já é dinheiro. Já estamos a falar português. 2.500, bora lá. Não dá uma.
Ui, com caralho. Ui, com caralho. 800. 3 milhões. Bora lá. 2 milhões. Deixa-me só tirar esta merda. Vamos lá. 2 milhões. Um e 300 com 350, ok. Já temos ali uma. Vamos ao Ingolstadt ver o que é que nós puxamos aqui no Ingolstadt. 1.800. Será que conseguimos puxar 1.800? Se conseguimos puxar 1.800 já não era mau. 1.800, olha, puxamos. Puxamos 1.800, ok. A do Copenhaga vai com a Coube. Granada. 1.800 não negociável. Não querem. Depois isto não vai dar. Guimarães não vai dar. O Génova. 1.800. Fechar aqui isto. Aí eu não estou a ver o chat. Eu perdi o chat, malta. Olá, chat. Encontrei. Encontrei o chat. Olá. Olá. 1.800. Bora. 1.800. Eu já, se foi o mesmo cunho, eu já ouvi. É jeitozinho. Olha, não dá. 1.500. Epá, foda-se, para ser sinceros, toma. Foda-se estar aqui a perder tempo com estes recessos. Toma. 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 Pá, o Cayenne costuma ter dinheiro. 2 milhões. Vamos ver se o Cayenne dá 2 milhões. O Cayenne costuma ter dinheiro, malta. 2 milhões. Bora. 2 milhões. Não, 1.500. É que não passam de 1.500. Rejeitar. Foda-se tanta proposta. Aí é capa. Tu. Bastiá. Angers. Tá, ok. Temos o Ingolstadt. Ok, é só para ele ficar satisfeito. Bem, 1.800.000, malta, vamos ver. 1.800.000, olha, o Senna vai embora. Aí está. Porta-te bem. Ganda Senna. Gumbau. Ui. Não pede muito. Lento na aceleração. Pois, é o problema dele. Pá, mas é um jogador... jeitozinho. Não desgosto. Não desgosto. É o meu tipo de jogador, apesar de ser um pouco lento, pouco equilíbrio. Médio criativo. Pois, para médio defensivo falha ali um bocado, mas... Epá, eu não desgosto deste médio. Não desgosto deste médio, malta. Não desgosto deste médio. Ora, vamos já com o Alba. Não desgosto daquele médio, parece-me ser cheitozinho. Havia de haver um campeonato de reservas, talvez. Agora estou a ver ali a conversa. Pá, eu sou apologista de um campeonato de reservas entre as equipas do mesmo campeonato. Aí está, Gumbau. Gumbau. Pá, 28 mil, talvez. Vamos tentar. Daniel, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, Daniel? Tudo em altas. Vamos tentar aqui 28 mil. 30 mil. 30 mil, malta. Pelo Gumbau. Não é mau. Gerard Gumbau. Pá, eu gosto deste jogador. Defensivamente não é tão bom. Eu vou, se calhar, é adaptá-lo a médio centro. Eu vou é subi-lo no terreno, que ele parece-me ser melhor no meio campo do que a médio defensivo. Vê o Carlos Brasileiro. Já sei quem é. Já o tive aqui no Boa Vista, no FM16. Se tiver relatório dele, sim. Se não, não coisa. Ora, Cernigoje, que é isto? Cernigoje, médio centro, por quanto é que ele viria? 400 mil euros, mas não gosto muito. Jorge Couto exige, também exige, exato, tem. Hamilton Pereira, 1.300.000, não gosto. Deixa-me ver aqui, olha, deixa eu ver se já temos aqui algum relatório. Olha, já temos, México, vou mesmo trabalhar assim. Olha, Juan Carlos Medina. Executante consistente.
Pedem um bocadinho. Puxem um bocadinho nos salários. Depois temos aqui, olhem, Domingas, guarda-redes. Puxa um bocadinho ali. Henrique Palos, guarda-redes. Ok, o que é que temos aqui? No Brasil. Alguém a custo zero. Temos aqui o Tiago. Potencial. Ex-grêmio. Ex-grêmio, exatamente. É, mas é só o mesmo potencial. Este Tiago. Depois, o Jonas Terne. Bocado para o Carota. Guarda-redes honesto. Aqui. Prince Agre. Derek Langley. Olá. Já compilaste aqui uma listona? Que listona, que o homem já nos compilou. Ora, Matteo Flamini. Isto era para médio defensivo, malta. Isto era grande médio defensivo. Em termos de salário, está um bocadito. Ai não, apostar na experiência. Bassong. Muito corajoso. Só utiliza um pé, gosta de grandes jogos. Quanto é que ele pediria? Aí é muito salário. Muito salário, malta. Guarda-redes Emiliano Martínez, não gosto muito, ex Arsenal. John Toral, olha o Toral. Da ex Arsenal. Epá, é consistente, mas é um bocadito para o fraquito, o Toral. Um bocadito para o fraquito. Adam Smith. Ex Northampton. Isto deve ter interessados, não tenha. Ui, bom guarda-redes. Pá, um bocadito. Não, bom guarda-redes nada. Terminação a 7. Tem bons técnicos. Este guarda-redes tem bons 7. Tem bons treitos. Então, Alfonso, como é que estamos? Olha o Matrix. Pá, para já sim, não sei. Se daqui a pouco der para ir FIFA, vamos FIFA. Mas é só. É só daqui a pouco. Não é agora. Aqui um bocadinho, olá. Mas é só daqui a pouco. Epá, deixa-me só meter aqui a perna aqui um bocado para cima. Foda-se, está-me a doer a perna, preciso de dobrá-la. Epá, o que é que acham deste Adam Smith? Eu estou a ignorar um bocado o chat. Para os seniors às vezes. É verdade sim senhora. Hoje é só FM. Não iria gostar muito mais. É pá, o problema é que em Portugal não opá, em Portugal o sistema de futebol de Portugal é totalmente diferente ao sistema de futebol inglês. Futebol inglês é aquilo que parece um ciclo, é muito dinheiro a gerar, com receitas televisivas, com marketing, e depois é estádios sempre cheios, no primeiro escalão, segundo escalão, terceiro escalão, quarto escalão, quinto escalão, estádios sempre cheios, opá. E claro, há muita verba a fluir, muita verba a circular. O Irregeno que encontrei na estrada. Olha a equipa do Barça que tu dizias melhor que a atual. Não está a dar imagem. Pá, já não me lembro qual é que era essa equipa do Barça. Já não me lembro. Ah, bala, mas tu não podes culpar só a arbitragem. Não podes. Eu não culpo só a arbitragem. Eu não estou a dizer que a culpa não é da arbitragem. Mas para mim, a culpa não é só da arbitragem. Não é? Um profissional que é profissional. Pá, ele não está a jogar nas distritais, o Cavani não é um avançado distrital, poça. Olha, o quanto o Aubameyang não foi sacrificado pelos falhanços que ele fez na luz, o homem foi sacrificado. Foda-se, um avançado daqueles não pode falhar, não pode falhar tantos golos. Jeitozinho esse guarda-redes, Matthew Ward, muito potencial, jeitozinho, mas ainda tem que crescer muito mais, muito mais mesmo. Ora,
Pá, mas também não é só a equipa, bala. O treinador. Já viste o estilo de futebol que o Luís Henrique tem no Barça? Não tem nada a ver. O Barça antigo. Não tem nada a ver. Mas é aquilo que eu digo. Não se pode culpar só os árbitros. Podem culpar só os árbitros. Não podem. Pá, uma equipa como o PSG não pode jogar da maneira como jogou. Não pode. Desculpem, mas não podem. Bem, o Idelino vai embora, finalmente, pá. Vai embora, pá. Terminação a 2. Grande Idelino. Já foi, malta. Idelino e... Ver como está o Lalkovic. Já posso ver, já vamos ver. Já vamos ver. Lalkovic. O do Portsmouth. Ah, um bocadinho de peixota. Ok, Monteiro é fã da arbitragem da Todo Desportivo. Aí está, Flamini, malta. Epá, experiência, meu. Trazer experiência era fundamental. 30 mil. Ele nem tem agente nem nada, o Flamini. É só 30 mil. Anda lá, Flamini. 30 mil. Não custa nada. Mais um a receber 30 mil. É para a picanha, caralho. Que anda Flamini. 30 mil. Experiência, malta. Eu sei que é um pouco lento, opa, mas epá, trazer experiência para o Boa Vistão é muito bom neste momento. Aí está, Abner vai embora, bomba, está feito, Douglas Abner, já foi, tchau a Deus, porta-te bem. Virem para 4-0, que és bom. Mas não é assim, não é, assim nem é, não é ir para cima deles. O PSG jogou em contenção, não pode. Uma equipa daquelas não pode jogar em contenção. O PSG o que fez foi, Barça, toma a bola, joga à vontade. Venham para cima de nós. Estás à espera de quê? Que o Barça fique quieto? É claro que vão ali meter pressão máxima, olha que caralho. Foda-se. O PSG abre o cozinho e o Barça no claro, é claro que aproveita, caralho. E o Barça é uma equipa... Que quando lhe abrem o cozinho que aproveita. Foda-se. Quantas vezes é que o Barça já não fez remontadas? Quando abrem o cozinho... O Barça aproveita ali para dar umas enrabadelas. Quantas vezes? Então venha. Hello, Burn Forever. How are you doing? No, this is Portuguese. Sim ao PRT, mas também não podes pensar, enquanto tivemos equipas como Tondelas e Chaves, a liga não é coisa. Não tem nada a ver, não penses assim, não tem nada a ver com as equipas. Não tem nada a ver com as equipas. Opa, Portugal tá, tem aquela cena de, é o Porto, Benfica e Sporting e não é mais ninguém. Enquanto Portugal tiver isso, opa, já se começa a ver mais Braga, mais Boa Vista, mais Guimarães, até Marítimo já se começa a ver, já se começam a ver outros clubes com cada vez mais adeptos, que se dedicam mais ao clube da sua zona e da sua região do que só aos três grandes. Em Inglaterra não é bem assim. Em Inglaterra, quem vive em Hull é do Hull, quem vive em Brentford é do Brentford, quem vive ali é dali. E raramente podem ter uma preferência por um clube maiorzito, se tiverem escalas inferiores. Mas estão sempre ali a apoiar o clube da terra e vão sempre ao estádio e vão sempre todos os jogos. Em Portugal não é isso. Nós em Portugal temos os adeptos do sofá, não é adeptos de bancada. Eu sou um adepto do sofá, eu admito. Eu podia ir ver os jogos do Boa Vista, não vou. Não me atrai ir ver jogos ao estádio. Não gosto muito. Quando depende do jogo, pá, não estou a dizer que não vou ver os jogos ao estádio quando dá uma oportunidade, pá, mas prefiro ver na comodidade da minha casa, porque começa-se, preço do bilhete, ei, você olha para aquilo, foda-se que rombo na carteira, deslocação, comes e bebes, e o caralho, pá, é um rombo na carteira, cada fim de semana se fosse ver todos os jogos, era um rombo na carteira do caralho, olha o Labrapolos, Labrabolos, podes continuar a lavar bolos, lavar bolos. Guilherme Matis do Bragantino. No Mance apresenta a proposta por Rojas. Eu gosto deste central, malta. Gostava de o ter para substituir, até vamos perder o Lucas, não é? Para substituir o Lucas, isto não era mau. José Rojas. Central experiente, 34 anos. Olha, Flamini, o Ternana, foda-se. Paulo Henrique agora, académica. Também temos o Paulo Henrique, também é verdade. Paulo Henrique é boa aposta para começarmos a trabalhar. Ainda por cima ele está a ser tutorado, não está?
Ai não, mas tinha que ser tutorado. Pelo Henrique, não. Pelo Henrique ele já foi. Edu, não. Não, não precisa de ser tutorado para já. Tínhamos que ter alguma coisa com mais determinação. Bem, bora lá continuar. O Walter Gonzalez sai barato. Pá, o problema do Walter é que não me está recomendado. Ele não me está recomendado. Ele está no Olimpo. Foda-se. Mete o Walter Gonzalez e vai-me para o outro. Não tenho aqui. Não tenho o relatório dele. Tenho interessado o Bobby Titorino. Pá, não tenho o relatório dele. Pá, eu posso pedir a observação. Pá, mas é aquela cena. Não é uma observação pelo olheiro. Aí está o Rojas. Ih, o gajo pede muito. 35. Epá, mas o gajo é... Ei, 20, 18, 26. 35. Epá, mas o gajo é muito bom, malta. O gajo é muito bom. Já estás a comprar muitos velhos. Opá, tem que ser. No início tem que ser. Temos que estabilizar a equipa. Trazer experiência. Walter Gonzalez. Ah, eu sei que o Walter é bom, caralho. Desfruta de grandes jogos, é consistente. Pá, mas assim nem, eu estou a comprá-lo assim. $550. $650. $650 ao Walter. O Walter é uma máquina. Eu sei que o Walter é uma máquina. O problema é que ele não me foi recomendado. Não está o Serato como o Sebastião do Paraguai. Mas o Walter esteve em Portugal. Esteve no Arouca à primeira época. Foda-se, 60 mil! Pá! 45! 2 anos, caralho! 45! 50 mil! 50 mil! 50 mil! 50 mil! Ei, caralho, malta! 50 mil pelo Walter! O gajo é uma máquina, pá! Mas 50 mil! Não te recomendaram o Ismael Dias. Não te esqueças que houve o update de inverno. Muitos jogadores mudaram. Ismael Dias está no Tauro. Ismael Dias já não é do Porto. Ou saiu do Porto. Estava por empréstimo no Porto B, não era? Está no Tauro. Ismael Dias. Então, Gonçalo, como é que estamos? O que é que importa no cientista desportivo? Físico. Físico. O Valder Ferreira. A cena é, eu não gosto de ver os jogadores assim. Não és piada. Um bocadinho de fraquito, Walter Ferreira. Olha, Cristiano Chaves, deixa eu ver. Terminação a 8, pá. Fazem muitas possibilidades. Olha, aí está, Fulang. Olha, Nense. Pumba, porta-te. Vai para o olho. Vai para o olho. O Tauro é que país? Acho que é do Brasil. Acho que é do Brasil. Sim, opa, mas assim é, não tenho observação e eu já tenho o olheiro a observar. Se ele me recomendasse tudo bem, opa, isto de Rojas. 34 anos, opa, eu estou a dar muito dinheiro pelo Rojas, malta, eu vou retirar. Eu estou a dar muito dinheiro por este Rojas. É muito dinheiro, muito dinheiro. Listas preferenciais, quem é que eu tenho? Eu tenho o Berra. Pá, este Berra com 32 anos é melhor que o outro. Quanto é que tu pedes? E também pedes muito, ao Berra. 30 mil. Anda lá, 30 mil. Anda lá, Berra. Berra 30 mil. Porque eu preciso de um substituto para o Lucas. 32. Este Berra vem receber menos que o outro. E eu acho até melhor que o outro. 32 anos. Mais impulsão, mais cabeceamento. 1,91m. Walter Gonzalez.
para lá. O que é que interessa no analista de dados? Não tem, o analista de dados não tem, não tem assim atributos. Não precisas te preocupar muito com os atributos. Não preciso, não é preciso muito, não é preciso muito saber os atributos. Ver o Weidman e o Lewis Cook. Lewis Cook sei quem é, mas, opa, mas eu não gosto de contratar jogadores assim. Olha, o Zé Manel foi para o Dinamo de Bucareste. Zé Manel! O problema é que se meterem Zé Manel não aparece, mas se meterem José Manuel já aparece Zé Manel. Aí Zé Manuel, Dinamo de Bucareste, isto é ele. Friquinho. Foi para o Dinamo. O que é que se passa, Meira? Ah, aceitou. Aceitou a desculpa. Olha o Domingues, foi para o Rio Ave, aquele guarda-redes. Lola. Brian Perea, da Lazio. Mal puxota. Mal puxotinha. Bem, já fizemos dois amigáveis. Fluir aqui a Taticona. Precisamos da Taticona fluida. Bora lá. Você ficou a equipa da secção da Académica na quarta época. Já vou para a primeira divisão. Nice, nice. Anderson Correia. Epá, eu sou menino para vender o Anderson Correia. Foda-se. 250. Ah, quieto. O dinheiro está no caralho, diz o... Lucas, malta. 1 milhão e 800. Tem que ser. Ele quer sair. O Lucas quer sair. Ele prefere não jogar na Liga dos Campeões, o Lucas. É inteligente, o Lucas. Não haja dúvida. Inteligência. No seu melhor, este Lucas. Não quer jogar na picanha. Bem, finançazinhas. Ui, que ajudou ali bastante. Bem, deixem-me fazer aqui uma prospeção. Temos Fabiano na baliza. Meire e Mesquita. Este André Fonseca. Vamos oferecer outra vez. Ok. Depois temos Ackman. Vamos ver o que é que o Ackman pode dar à defesa direito. François. Talocha à defesa esquerdo, Paulo Henrique a central, Filipe Sampaio a central, eu ainda acredito que o Sampaio possa dar alguma coisa, Henrique, Anderson Correia. Pá, o homem é muito fraquinho, faz entradas a carrinho e corre ainda por cima, não. Vamos tentar vender o Anderson Correia, Christian é para vender. Ok, estamos com um, dois, três centrais. Vem aí já outro. Este André Rocha, defesa esquerdo. Vamos apostar muito nisto para trabalhar. Malta, André Rocha. É do Machado, defesa direito. Temos dois defesas direitos. Idris. Vai vir o Flamini. Para ficar assim segundo. Anderson Carvalho, médio centro. Carraça, médio centro. O Gouveia é para ir embora. Ai não, despachar o Gouveia. Henrique Martins. Está a ser tutorado. Vamos ver. É médio defensivo. Fábio Espinho. Vou mantê-lo mais um aninho. Cláudio Oliveira é para apostar. Isto é que é para apostar. Renato Santos, extremo direito, claro. Buquia, extremo esquerdo. Tiago Couto é para ir embora. Tiago Couto não tem hipótese aqui. Fernando Barros, extremo direito, suplente. Tem 16 anos. Vou começar a desenvolver para ver se há alguma coisa. Rochinha para médio centro, fica mais um ano. Habib Daf para extremo esquerdo, exato. Bressan para médio centro, Samu para médio centro, Digas para extremo direito, Ivan Machado para ir embora. Ok. Forlan, ponta de lança, trazer experiência, mais um aninho. Ainda não sei, é pá, se calhar. Vamos tentar vender o Forlan. Forlan. Este Rodrigo Dias, 23 anos, vamos tentar também vender este Rodrigo Dias. Vamos ter bulos, se vier o Walter Gonzalez. Não estamos com um plantel bastante equilibrado. O Daft não é demasiado grande para extremo. Deixa o Rodrigo, foda-se, tem 23 anos o Rodrigo, pá. O Rodrigo não tem 18 anos nem 19, pode ter potencial, o quê, com 23 anos? É um caminhão, caralho, tenho um caminhão aqui a extremo. É verdade, sim senhora, tenho um caminhão aqui a extremo. Chegou a melhor altura do ano, deixa eu ver, slingshot.
Fábio Duarte, olá, defesa central do ano. By the way, malta, as datas, quem tinha metido uma data de Regena 2 de março, era possivelmente algum bug, porque não há nenhuma data em Portugal a 2 de março. Nada, nada, nada. Ora, Boa Vista, 3 a 0, domínio. Aí está, Anderson Correia, olha a Académica. 250, vamos lá. Abandonou-a. Ok. Feirense. 200. Abandonou. Caralho. Limassol. 180. 110 com 11. Vamos aceitar. Mas vamos fazer o seguinte: oferecer outra vez o Anderson Correia. Vigela faz proposta por Cristian. O valor dele, não? Ok, é assim. A foda. Leva, leva o homem. Que eu não quero saber do homem. Leva-me o homem. Manda o Fábio Espinho. Sim, eu ainda estou a contabilizar. Calma, que eu ainda estou a contabilizar. Olha, aí está. Anderson Correia. 150 Académica. Aí está. Aceitável. Grande Académica. Grande Académica. Bem, vamos aqui às transferências. Anderson Correia, a do Limassol, rejeitar. Anda lá, vai para a Académica. 150 mil euros. Ora. Sem propostas. Ok, Forlan. Rodrigo Dias. Pumba. Gouveia. Pumba. Ora. Friamunde. Quero Gouveia. Ai não. Ainda Friamunde. Anda lá, não custa nada. É só o valor dele, caralho. Não custa nada, Friamunde. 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 Vamos em frente. Caralho. Um e-mail. Negociar a proposta. Um e-mail. Bora lá, Friamundo. Bem, Oscar Murillo. Osvaldo Martínez, ui, este Osvaldo Martínez era muito bom no meio-campo. Tem 31 anos, experiência. Um permabanner. Um banner permanente. Gouveia para sempre uma promessa de Boa Vista. A seguir FIFA Euro Truck. Não sei, João, não sei. Guedes. Ah, estava na lista preferencial. Ah, não interessa. Fabiano Bradlow. Bradlow é o pão baixo, baixo pão. Olha, fizeram por um e-mail. Opa, levem o homem. Aí está a malta. Gerard Gumbau para médio centro. 30 mil. Epá, este Rochinha não é mau para extremo. É. O que é que acham do Gumbau, malta? Gerard Gumbau para médio centro. Estás 6 meios, ainda traz mais. Porque eu estava na ideia até de fazer uma opção na tática, mas não vou fazê-la agora. Pá, mas isto é ex-Barça, caralho. Olhem para isto, tem uma ficha do caralho. Aí o Fábio Espinho. Não, o Fábio Espinho está velhinho e tudo. Pá, manda-se o Fábio Espinho embora. Manda-se o Fábio Espinho embora. O Rochinha pode ser solução a extremo direito. Que o Rochinha pode ser solução a extremo direito, malta. Porque este Gumbau tem 22 anos. Ainda pode crescer. Está a jogar perto do seu potencial. Pá, é jogador do Barça, caralho. Já jogou pela equipa A do Barça e tudo. Olha, jogou bem. 7,66 pelo Barça B. Ui, o homem jogou bem, hein? Vamos lá. Gerard Gumbau. Pá, eu tenho confiança no Gumbau. Aí está.
Rafael Espinho, eu quero é que tu te vás embora. Gumbau, aí está ele. Vamos enviar para o curso das línguas, como se falar português fosse muito diferente de falar espanhol. Ora, Gumbau, médio centro. Eu quero o Gumbau a médio centro, não a médio defensivo. Para mim está um médio centro, não é médio defensivo. Ora, Fábio Espinho, ora, Rio Ave, temos muita proposta, 500 mil euros, vamos puxar para os 500. Para lá. Fábio Espinho vale, caralho, ele vale 500 mil euros, não brinquemos, caralho. 400, prontos, aí está. Primeira proposta de 400. Zaragoza não vai ter dinheiro, que eu já sei. Granada. Vamos puxar os 500 no Granada, caralho. O Granada é que vamos puxar nos 500, bora. Eu acredito que o Granada vai dar os 500. Pomba. Bora. Pomba. 500, aí está. Granada dá 500. Bora, o Guimarães não tem dinheiro. Udinese. 600. Vamos puxar, malta. 600, bora lá. 600. 600. Vamos lá. Bora, Udinese. Tu dás 600, que eu sei que dás. Pumba! 350? Não, não dá. Ok. Erenvin. 550. Vamos lá. Puxar pelo Erenvin. 550. Bora. Pumba! 550. Pumba! 550! Erenvin! Fantástico! O Panathinaikos não dá. O Bastian não dá. O Gangan. Agora é o 600 aqui. Aqui já é o 600 mesmo. 600. Abandonou. E pedi 650, caputa. Sparta do Praga. Ok. Rio Ave 400 rejeita. Granada 500 e aqui eu sei 550, pumba, bora. E o Granada rejeita. Ok, já está, malta. 550 Erenvin. Dinheirinho, dinheirinho. Eurotruck, hoje não devo trazer Spitfire, Eurotruck hoje não devo trazer, FM até ao final, não sei, vamos ver, sou Ketano, está tudo bem, quando vais à Rocket League, olha, tenho jogado offline Rocket League, achas que és o não falem em idades, malta, está nas regras, caralho, não falem em idades, malta. Flamini, médio defensivo, malta, isto é para trazer experiência, isto é muito importante para mim. Flamini, grande, grande, Flamini, lararara, Flamini. Essas são as idades, pá, não me interessa, porque se eu souber que alguém aqui é menor de idade, para estar no Twitch, eu sou obrigado a reportar essa pessoa. Quanto menos souber, melhor. Quanto menos souber, melhor. Porque se uma pessoa sabe que alguém é menor de idade, eu como streamer, sou obrigado a reportar. Porque se não reportar, sou eu que estou em incumprimento. Por isso, não se fala de idades, assim, pá, estou na incógnita, não sei. Bem, Flaminizon. Isto é ele, malta, muito bom, médio defensivo. O Flamini é que é médio defensivo. Depois é capaz ainda de ir para preparador, o Flamini. Ui, não sei, vamos ver. Diretor de futebol jovem, não me parece, Flamini, não me parece. Bora lá, malta, Walter Gonzalez, fantástico, 650 mil euros, vamos lá, Walterzinho, para o ataque. LOL, Chen, LOL. Malta, não abusem. Aí está, Walter Gonzalez, malta, fantástico, treininho, puta da lança, aí está ele, ganda Walter, Flamini tem 6 problemas com lesões, não tenhas medo, Pedro Lito, bem-vindo, muito obrigado pelo follow, tudo bem Pedro, tudo em altas, não há problema, ganda Walterzão,
Olha, berra. O Charlton quer o berra. Eu é que queria o berra. O homem podia vir. O homem podia vir. Para berrar ali um bocadinho, malta. Olha o Pedro. Há anos milhões para os franceses, lol. Bora. Mas o Flamini, epá, é experiência, meu. É preciso, malta, acreditem. Ter aqui um jogador deste calibre, com experiência, é muito importante. É muito importante, acreditem, malta. Acreditem. Ora, Boa Vista vê-se nas calmas, 4-0. Deixa eu saber aqui uma coisa, Flamini. Não tem problemas com lesões. Corrida unidimensional, pois. Ele só não corre. É a única coisa. Pá, mas fora isso... Pá, Flamini, para mim, é útil. Olhem o Abidaf. Queres melhor? Queres melhor? Ah, está a trabalhar o Flamini. Flamini já está a trabalhar. Ora, com o sinal concentrado, resumo terminado. O Walter não pode, o Samoa. Ai não. Samu Cobressa. Ai não. Paulo Henrique não tem ninguém. O Gumbau. Não precisa. Carraça. O Buquia. Já está com o Renato. Como é que está a determinação? Está a 9. Foda-se ao Buquia. Caralho, cara. Mexe-te, Buquia. Sobe essa determinação. Preciso que o Buquia suba a determinação e não sobe, malta. My God. Eu preciso que o Buquia suba a determinação. E o homem não sobe. E o homem não sobe. Ora, deixa eu ver aqui. Ora, Bartoluzzi. Aí está. Ok, sentei que a pré-época começou demasiado cedo. Olha o Deco. É melhor que o Pelé. É o Deco do Alcorcón. Porquê é que ele se chama Deco? Por causa do outro. Fernando Pérez Quijada. Mais conhecido por Deco. Tudo a ver. O Quijada com Deco, tem tudo a ver, malta. Tem tudo a ver. Flamini, tu trava melhor o Samu. Flamini não é, para só, não é só para tuturar. Faz entradas a carrinho, eu esqueci-me deste pormenor. Samu. Olha, já está a subir a terminação, fantástico. Prefiro o Bressan com o Samu, porque o Bressan é muito parecido com ele. Para dar estes treitos. O Bressan é muito parecido com o Samu. Eu, entre os dois, entre o Flamini e o Bressan, eu escolheria o Bressan, não é mesmo? Para o Samu. Vi quanto é que o Real pagou pelo Gelson. Pagou alguma coisa? Deixa eu ver. Ligas em Foco, redes sociais, notícias. Onde é que está? 30. Pode ascender aos 41. Ok. 30 podendo ascender aos 41. Aí está. Gobeia para o Friamundo. Porta-te bem. Show a Deus. Bora lá. Temos ainda que reduzir mais este plantel, malta. Temos que reduzir mais este plantel. Bem, temos aqui um amigávelzinho com o Esposendo, depois com o Amarante. Aí está, Cristiano Povizela, mais um, porta-te bem, tchau a Deus, beijos à prima. Vamos lá, Boa Vista Esposende. Cristiano Vizela, Europa do Sul. Bem, já temos os olheiros todos, deixa-me só ver aqui as prospeções, trefes. Trefes, temos os olheiros todos? Temos, não temos? 8 de 8, temos sim senhora. Trefes. Temos um em cada sítio. Ok. Oeste da África. Zaha Rabdan Velho. Defesa central. 19 anos. Nigeriano. Custa é de caralho.
Mustafa Babadidi. Não é assim grande coisa. Prince Agre. Epá, mas este centralono do Cano Pillars tem pouco equilíbrio e resistência. Tony dos Cotões. Pablo Batalha. Falta-lhe os físicos. Hoje não houve jogo, não podia marcar, lol. Olha, oferece quer o Meira. Não, não vou vender o Meira, malta. O Meira é importante para mantê-lo para terceiro guarda-redes. Aí está. Ia! 32 mil. É pá, mas é o central que nós precisamos para manter a defesa nos eixos. 32 aninhos, malta. Experiência, manter a experiência aqui. Sai Lucas, a coisa está preta. Entra Christopher, berra. Até vai berrar o homem. Berra aí, caralho. Berra aí, berra. Defesa central, pumba, está a andar, está a andar. Falha só ali na aceleração, de resto, muito completo. Paulo Henrique, ai, Meira. Vamos lá, o plantel está mal. Para mim, o mais importante neste momento é equilibrar as finanças. É equilibrar as finanças. Eu sei que temos que entrar na picanha para ganhar dinheirinho, fazer bom resultado. Eu sei, malta, eu sei. É um pouco demanding. Opa, mas mais importante que isso é equilibrar aqui as finanças da casa. Muito, muito importante. Não tem nada a dizer, ter levado no global. Tem que ser, Sol. Temos que arrumar a casinha. Sempre para arrumar aqui a casa. 2 a 0, aos pós-end. Nice. Samu, 1 a 2 dias, ok, não há nada de grave. Como é que está a fluir esta tática? Está a custar, hein? Está a custar a fluir esta tática. Vamos treinar coesão de equipa. Vamos ter equipa nova. Treinar ali um bocado de coesão de equipa. Equipa muito nova. Aí está, Anderson Correia para a Académica. Porta-te. Buquia. Ui, opa, o Buquia está bom. Falta-lhe a determinação. É a única coisa que lhe falta. Jordi Mazip, guarda-redes. Deixa-me observar. Porque se o Mazip for bom, eu posso trazer o Mazip e mandar o Meira embora. E a descartar para a defesa central. E Michael Thomas. Mas a cena é, onde eles, não, eles estão-me recomendados. Eles estão-me recomendados. Estás a falar do Ayman Tahar. Que o Tahar já esteve aqui. Mas o Tahar não é defesa. Eu não vejo aqui nenhum defesa chamado Tahar. Pá, eu não gosto de contratar. Pá, eu estou. É scouting. Scouting, olheiros, trabalhar. E pois é, o Anderson Correia não valia nada. Mazip, 3 estrelas, consistente. Não tem experiência internacional. Não tem como. Ei, falha-lhe aqui muita cena, caralho. Estava no Barcelona, mas falha-lhe ali muita cena. Ele é bom para tuturar, malta. É a única coisa que ele é bom, é para tuturar. É pá, mas não tem nem alcance aéreo. Fraco no jogo aéreo, é muito baixinho. Muito fraco no jogo aéreo, caralho. Relatório do Amarante, bora lá. É fraquinho no jogo aéreo. É muito fraquinho. São lendas do Benfica. Eu lembro-me do Tahar. Eu sei, pá, mas o Boa Vista teve um Tahar. Até pensei que era o Tahar do Boa Vista. O Michael Thomas, eu lembro-me do Michael Thomas, aquele com o cabelo, tinha um cabelo espetacular. O Thomas, eu lembro-me. Eu ainda sei, ainda sei futuro, sei jogadores dos anos 90, poça. O Tahar e o Michael Thomas tiveram no ano 95, por aí. Foi ou não foi? Foi ou não foi? Sei. Fábio Espinho. Oh. Os tubles é 600, mas é pronto. Os tubles, o satuble, cuidado, malta.
o Satoble chegou e disse: não, eu é que pago mais. Eu é que pago mais, diz ali o Satoble. Negócio fechado. Basel contrata Everton. Ok. O Sporting comprou Paulo Teixeira ao Sacabeniense. Ponta de lança. Isto é, é uma daquelas bestas, Rigenes, pois. É, as bestas aqui ficaram em casa. Reis Nelson. Tahit Chong. É do coração. Steve Nicholson. Olha, já é um Rijune. Um Rijenzinho. Tem baixa autoestima. Olha o Costello. Joe Willock. Onde André. Mas já era ali e já estava a aparecer um daqueles Rijones, malta. Já era um daqueles Rijones que já estava ali a aparecer. Vais vender as coisas a rivais diretos. Pá, se me dão mais dinheiro, a minha interesse é o dinheiro, caralho. Quero lá saber se é para adversário direto. O que me interessa é o dinheiro. Já te disse, até podia vender, imagina, tinha o Messi, até podia vender o Messi ao Real Madrid. Se o Real Madrid me pagasse mais, era para lá que ele ia. Pá, 50 mil euros a 50 mil euros. Parece que não, mas numa equipa com uma Boa Vista, ao final do mês, pesa. 50 mil euros ainda pesa. Ainda 50 mil euros paga o salário do Fabiano. Ai não, é um mês de salários do Fabiano. É um mês de salários do Fabiano, parece que não, mas... mas custa. É ali um mesinho de salários do Fabiano. Custa muito dinheiro. Mucho. O que interessa é a viagem. Uau. Aí está, 2 a 0 ao Amarante. Wilk. Médio polaco. É, lentinho. Sempre propostas pelo Henrique, caralho. Eu não entendo o tamanho de propostas por este Henrique. Bora lá, caralho. Bora lá, caralho. Agora temos a Vanca, Bustelo. Já não deve faltar muito para acabar os amigáveis e para jogarmos a pequeninha, malta. Já não deve faltar muito. Oeste África. Ui, olha o velho. É o velho. A Vanca. A Vanca aí, então, opa. Precisa ver, deixa eu ver aqui uma coisa. Ora, olha o chefe, outra vez, limpar. 18, 17, 18, Francisco Cheirabolo, diretor desportivo do Livorno. 17. Jean-Luc Anani. Bjorn Andersen. Pá. Era este Luís Afonso, caralho. Mas o homem pede caralho. Foda-se, 16. Chirofemiano. Mil, Chirofemiano. Olá. Olha as dimensões. É o máximo, não é? Exatamente. Manter as dimensões máximas. Uhum. Vê o Vladimir Weiss. Está aqui. Está aqui. Está no Algarrafa. É. É ficha, é ficha. Um bocado caro, recebe de caralho.
Aí está, Fábio Espinho, malta, 600 mil euros. Pá, dinheirinho bom, é? Dinheirinho bom, malta, 600 mil euros é dinheirinho bom, é? Dinheirinho bom, é? 600 mil euros, caraças. Ok, Torre Jone. Paulo Henrique, sabem o que é que eu vou fazer, malta? Vou fazer uma coisa diferente desta vez. Ainda tens a tática Joga Bonito para o FM 16. Nunca tive essa tática, Pedro. De Joga Bonito. Não era Joga Bonito que se chamava? No FM 16 era o Corey. Era o Corey Sensual. Aí já não sei. Aí o Alckmin lesionou-se. Entregar a fisioterapia. Está feito. Vou fazer uma coisa diferente. Uma coisa que não costumo, não costumo fazer com os olheiros aqui, malta. Olha o Markovic, como é que estamos? Filipe Sampaio com o Christophe Berra. Olha, o BR não, o BR é para o Paulo Henrique. Exatamente, para o Paulo Henrique. Exatamente. Paulo Henrique, Christophe Berra. Ai não, ai não, trabalhar no homem. Bentacur estava, foi para o Sporting o Bentacur? Foi sim, senhora, 8 mil com 13 mil. Pá, é dinheiro. Mas ele não está tão bom, né? Ele não está tão bom. Ele não está tão bom, o Bentacur. Como estava. Bem, aí está a malta, Ciro Femiano. Vocês já vão ver o que é que eu vou fazer com o Ciro Femiano. Vou trabalhar de uma forma diferente. Ora, alterar nas responsabilidades. Aqui, olheiros. Exato, Ciro Femiano. Está feito, Bento Valente. Bento Valente, Bento Valente. Equipa principal. Ciro Femiano. Tá, tá. Bortoluzzi, Cannon, Langley, Cannon. Ok, fica assim. Femiano, tarefas. Bem, vamos fazer o seguinte: país, Europa. Portugal, depois vamos meter na mesma idade assim, potencial de 4 estrelas, potencial de 4 estrelas, vou mesmo abranger o máximo, 4 estrelas, e até conclusão, quando ele terminar de observar Portugal, vou para outro país, vai ser assim que vamos trabalhar, com o Ciro Femiano, é assim que vamos trabalhar com o homem. Vocês devem querer ir para o comando dele. Yeah. Eu disse essa merda. Olha, o Xixi Mini comprou o Cristian Pavone e dinheiro. E dinheiro. E recomendar. E ele querer vir. E salários. Só fala é comprar. Contrata o Pavone. Contrata o Beitocu. Contrata não sei o quem. É tudo fácil. É tudo fácil. 6 a 0. E a tática tem que fluir. Ah, já está a crescer, malta. A fluidez na tática já começa a crescer. Quantos amigáveis é que faltam? 4 amigáveis. Está quase. 4 amigáveisinhos. Olá. Salo. 4 amigáveisinhos no rabo. Ora, Gastanhaga. Gastanhaga. Gastei água. Está a dizer que gastei água. Eu gastei, tomou banhinho, caralho. Paulo Henrique, rejeitar, foda-se, assim, não desistem do Paulo Henrique, é uma coisa incrível. Se tem a tática, epá, não sei, meu, já não sei. Devo tê-la por aqui. Eu usava várias táticas, já no FM 16 eu usava várias táticas, Pedro. Vuksevic, será que ainda está no Chaves? Não, está livre. Está aqui, está livre. O Wolfswinkel está no Vitesse. Não sei como é que o Sporting conseguiu encaixar 10 milhões ali. Foda-se. Olha o Sirigliano. Uma vez, malta, eu já tive o Sirigliano.
e o homem ilusionou-se durante 14 meses. A ficha dele desapareceu. Morreu. Morreu. André Rocha e Cláudio Oliveira ofereceram contrato profissional. Ele já não tem contrato profissional. Não, não tem. Três anos. Ok. E o Cláudio Oliveira? Espera 2020. Foda-se, mas eu parei. 2020. Eles têm contrato até 2020, caralho. É bom, este bairro. Apá, foda-se, eles têm contrato até 2020. Vou retirar. Eles têm contrato até 2020, foda-se, estão a brincar. Edilson Flores. Um pedido para o caro. Eunito PT, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem? Tudo em alto, Zionito. Podes ficar sem eles? Não, eu não fico sem eles. Eu acho que não fico sem eles. O problema é que eu estou a renovar num. Onde é que está a cena dos contratos, caralho? Está aqui. Epá, o problema é que se eu renovo com ele, com este, é só por 2 anos. Oh, 2 anos. Até 2020. Vamos renovar então, 2 aninhos. Ok, vamos lá renovar. Depois eu renovo com o André. Depois eu renovo com o André. Aquele daqui a pouco já deve dar para renovar. Eu já renovo com o André. Com o André Rocha. Tem contrato de formação. Eu já renovo. Estava a ver ali. Eles estão com contratos protegidos. Apesar de terem até 2020, qualquer pessoa pode fazer proposta. Não, vamos já renovar. Quando o André Rocha daqui a pouco já deve dar outra vez para oferecer contrato. Uma pessoa já dá o contrato ao André Rocha. O Charles, o Diego Capel, o Grimi, olha o Grimi também, que daqui a pouco falas do Rony. 4-1, olha, sofremos um golo contra o Bestelo. Walter Gonzalez, aí está o homem, a Faturations. Walter Gonzalez, Faturations, Fucking Nations, Mamamations. Ganda Walter. Deixa eu ver aqui uma coisa, onde é que está o Walter? Aí está, Fábio Mesquita, aí é o Vasco Mesquita, guarda-redes, não tem potencial nenhum. Jorge Couto obtém diploma, como é que ficou Jorge Couto? Técnica 18, nice, bora. O treino dos Júniores, como é que ele está? Está bom, está leve. E o treino da equipa A? Tudo a 4 estrelas, está bom, está ótimo, malta. O treino de equipa já está bom, está ótimo. Rinaldo. O Rino. Não é o Rinaldo, pá. É o Renoa. O Renoa. Segundo o Carlos Fernandes. O Renoa. O Renoa.
Não é o Rinaldo, caralho, é o Renault. Olha o Mundinense, vamos já contra o Mundinense agora, amigável. O Oniev, olha o Oniev. Epá, mas agora fizeste-me lembrar do Carlos Fernandes. O Renault. O Renault. Moreirense. Porquê que está toda a gente atrás do Paulo Henrique, caralho? É preciso segurar o homem com um contrato? €5 milhões? Segura-se o homem, caralho. 5 milhões não, 5 mil, foda-se. Segura-se o homem, malta, com um contrato. Ui, aí o Jeffren, referência por ser ex-Barcelona. O tio I, ui, o tio I, tio I. Aí Renato Santos lesionado, isto é que é mau. Olha, já estamos em agosto, foda-se em agosto, malta. Oh, é os tantos para a época, este tone, que tone, este François é tão tone. Não, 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 é pelo estatuto, por estar em reserva. Não é... Também, só falta-lhe um ano de contrato, como quase todo o plantel. Quase todo o plantel que já estava aqui só tem um ano de contrato. Não, é deve ser pelo estatuto. Olha as escolhas, vamos lá. Escrever aqui o plantelano. Sai não, entra. Exatamente. E aqui nos Júniors, entra tudo também, para termos garantias. Ok. Tudo lá dentro, nada cá fora. Tudo lá dentro, nada cá fora. Bora lá, malta. Acho que o Sporting tem direito de qualquer preferência pelo Renato Santos. Olha que não. Olha que não. André Fonseca. Opá, que venham cá buscar ao Bragança. Anda cá buscar o André Fonseca. Podes vir buscar lá à vontade, que eu deixo. Não me importo. Pode vir buscar, eu não me importo. Olha o Samu. Ui, já está, estão a ver, malta? Olhem. Viram porque é que eu queria o Bressan? Jesus, Samu. Já está, malta, já está. Jesus, Samu, grande Samu. O Crepá, que puta de jogador, o Crepá, meu Deus, Crepá, o que é que se foram lembrar, malta, do que é que vocês se foram lembrar, o Crepá, ai meu Deus, bem, 4-0 ao Mundinense, bem jogado, bora. Temos agora Passos de Brandão e Régua. Passos de Brandão. Praços. Vê o Jota Souza. Eu acho que já ouvimos, Ruben. Uma vez. Jota Souza. Yeah. Divisão ali do Porto. Estava no Paredes. Yeah. Tiago Silva, preparador de Júniors. Hã? Falta-nos algum preparador para os Júniors? Pois é, pois falta. Falta-nos um preparador para os Júniors, é verdade, sim senhora. Tem toda a razão. Ora, último ano de contrato, estão a ver, Idris, ainda não sei, malta, já tem 32 anos o Idris, o Henrique também ainda não sei, já tem 30 anos, já começa a descer os físicos, o Forlan, estávamos a tentar mandá-lo embora, mas ninguém está a pegar nele, para já, Forlanzão. Ackman, isto ainda há muito que pensar, o Paulo Henrique já estamos a renovar, olha o Samu é um must renovations. Samusations, 2 aninhos, 3 milations, aí está ele, Samuzão, 3 milations,
Renovations. Isto é Henrique Martins, ainda não sei. Oh, está a subir a terminação. Bom. Bom. Bem, isto é irmos vendo. O DAF. Tem até 2020 o contrato. Ganda DAF. Ora lá. Este DAF ainda vai dar que falar, malta. Renova com o Ackman, não renovas com o Fonseca? Não, Fonseca não renova. Olha o sorteio, malta. Sorteiozão aqui da Picanhona. Cá está. Sorteiozão da Picanhona. Está a ficar boa a tática já. Ora, vamos lá então ver. Quem é que nos pode sair? Sevilha. City. Leverkusen. Zenit. Dinamo Kiev. Tá. Leverkusen. Ei, eu dou aquela praca. Puta de que é isto? Sevilha. Milan. Mónaco. City. Foda-se, caralho. Isso aí de onde que é. Ajax. Seis, caputa. Gorkan Saglam. Vale nada. Vale nada. Não vale nada. Vamos lá. Vamos enviar os números. Está feito. Vamos lá, caralho. Vamos lá, malta. Antes, eu já abri as bets, malta. Vamos lá. Boa Vista. Manchester City. Vamos lá, Boa Vista, Manchester City. Bora. Bora, malta. Boa Vista, Manchester City. Que medo. Que medo. Que medo. Ei, buque. Ei, a sério. Ei, a sério, jogo. Vais-me fazer isto.
que recebo tanto? Epá, pé direito e recebo de caralho. Epá, isto 177. Isso aqui. Xavier. Foda-se. Vukcevic. Marinho. Foda-se, meu. Sério, meu. Olha, Ivan Bulls apontado como favorito aos melhores marcadores. E eu tenho aqui um. Bora lá, 12 mil, Paulinho, bora lá. Bora lá as inscrições. Walter, Paulo. Não é isto que eu quero. Carraça, Renato, Idris, Fabiano, Talocha, Edu, Henrique, Carvalho, Flamini, Berra, Ackman, Bulos, Rochinha, Digas, Sampaio, Daf, Bressan, Meira. O Diego Forlán vai ficar como terceiro avançado. Foda-se, terceiro avançado, Diego Forlán. O Buquê não pode. Bora. Bora, caralho. Isto não tem... Pá, mas eu não tenho relatório dele, Paulinho. Eu já estou farto de dizer. Eu não tenho Paulinho. Paulinho, mas eu já tinha observado o Paulinho. Markovic, não foi dica tua. Eu já tinha relatório do Paulinho, queres ver? Só um bocadinho. Eu já tinha relatório do Paulinho, ó, que eu tinha pedido, repara, olha, um, estás a ver? Tinha pedido aqui um do 7, relatório do Paulinho. E já estava aqui nas minhas contas, o Paulinho. O Boxer acabou de me propor entrevista, nice. Nice, pá, o Rui Coentrão, né? O Rui Coentrão não é jogador para, não é jogador para, para jogar aqui neste momento, quer dizer, é, para extremo não é mau. Para o extremo até nem é mau. Pá, eu posso pedir um relatório, mas... Olha o Samu. E Paulo Henrique renovou, Samu renovou. Capitão, vice-capitão.
Exatamente, Confirmations, Idris, capitão, Vukojevic, remata com força e discute com os árbitros, ok. Ok, bem, bora lá, foda-se, vamos lá, equipa. Bora lá, malta, falta só aqui o amigável com Régua e depois temos Manchester City. Ok, jogador da liga, não tenho ninguém. Bónus. Vamos dar bónus alto, incentivar a equipa. Bora lá. Bónus alto, bora lá, malta, para incentivar a equipa. Se nós só queremos Boavista campeão. Boavista campeão da primeira divisão. Ora, Samuelzinado. Opa, não vão começar. Ao rodar dolorosamente. Foda-se, Samu, tu vais-me rodar dolorosamente. Olha, o Ricardo Silva completou ali o treininho. Bora lá. O que aconteceu ao Blue? Que ilusionou-se 3 meses. Bora. O Book alucinou-se 3 meses. Foda-se. A sério. A sério, malta. O Book alucinou-se 3 meses. As bets já estão abertas, malta. Boavista, Manchester City. As bets já estão abertas. As bets, está tudo aberto. Foda-se. Boavista vence nas calmas, vá lá. Ao menos que a equipa esteja moralizada, caralho. Que a equipa esteja moralizada, caralho. Força Boavista. Estou apaixonado. Olha, Rodrigues. Ivo Rodrigues. 565, mas também não gosto muito do Ivo Rodrigues. Bora, caraças. Pep Guardiola. Liga dos Campeões com cobertura televisiva. André Leal. Ah, carito. Carito, André Leal. Carito, carito, André Leal. Bora. Então, Filipe Reiser, tudo bem? As minhas previsões hoje não falharam. Eu disse que o Benfica levava 3 ou mais e o Barcelona ganhava 5-0 ou 6-1 e foi mesmo. Foi puxadito o Barcelona, mas o PSG pôs-se a jeito, volto a dizer. Aí está. Buki agradece a influência, mas foi uma influência de merda, caralho. Aí está. Tiago Couto deliciado. Com o Anderson Carvalho, que deita fumo como o caralho. Mesmo assim, ainda não é suficiente. Idris. Não vou meter o Idris para já. Tubize. Bora lá, caralho. Tanta relatório, malta. Olha, o Femiano já está aqui a fazer. Olha. Ricardo Pereira, Bruno Varela e André Leal. Yeah. Ricardo Pereira está mesmo no Porto. Isto é bom, malta, estão a ver? Eu ir observando por país. Isto é muito bom. Só ali filtrar a xixi importante. Xixinha importante apenas. Bento Valente está-me a fazer proposta pelo José Silva. Pá, o puto não é mau. 16 aninhos. O puto não é mau. Como é que é a proposta? Eu não gosto disto.
aceitável. José Silva. Não é caro? Tem potencial o puto? Vou ter aqui uma observação. Puto tem potencial. Bresse. Opa, foda-se, meu. Estão a brincar comigo. Bem, o Paulinho ao menos veio, mas estão a brincar comigo, caralho. Aí está o Silva. Caralho. Extremo. Epá, mas estão a brincar comigo, não estão, malta? Olha o puto. 2 anos, 1.200. Está feito. José Silva. Mais um extremo. Este extremo, mas este extremo tem potencial, este extremo. Clube, não, não meto isso. Não meto isso. Eu tiro tudo isso, tudo isso. Eu tiro tudo isso de cláusulas, todas aquelas cláusulas. Ok, está cá, ainda não veio o puto. Yeah, vale a pena o puto. Vale a pena. Yeah, o puto vale a pena. Tem muito potencial. Bem, vamos lá. Paulinho. Tira o Forlán. Onde é que está o Forlán? Sai Forlán. Entrou o Paulinho, saiu o Forlán. Vai Paulinho, escolho-te a ti. Tive que tirar o Forlán, claro. Vamos lá. Estou nervoso, malta. Estou nervoso. Aquele nervosinho, miodinho. Aí está, adeptos pessimistas. Hehe, tudo pessimista. Enzo Rocco. Foda-se, é só jogadores. Com caralho, olha a quantidade de jogadores que nós temos ali, malta. Que a puta. Que a puta, olha o Femiano. Femiano está-nos aqui a fazer um bom filtro de jogadores, malta. O problema é que o dinheiro não abunda. O problema é que o dinheiro não abunda. Mas está-nos a fazer ali um bom filtro de jogadores, estão a ver, malta? Ainda não apanhou os putos, ainda só está a observar as primeiras divisões. Mas quando ele apanhar ali os putos. Avelique do Slovaco. Bora lá. Também é muito fixe fazer observações assim para o país. Viram como eu meti ali 4 estrelas, tentar apanhar o supra-sumo. Bem, bora lá, malta. Fabiano na baliza, com Meira no banco. Vamos lá. Depois, à direita, Edu Machado, Centralonos, Henrique e Berra. Até vai berrar o homem, caralho. Até vai berrar. À esquerda, Talocha. No meio campo, Idris, Carraça. E, onde é que ele está? Era o Bressan, caralho. Vai jogar o Gumbau, pé esquerdão, Gumbau, Renato Santos e Abidaf. Onde é que está o Abidaf? Abidaf e Walter Gonzalez. No banco, Ackman, Paulo Henrique, Flamini, Anderson Carvalho. Flamini, Anderson Carvalho, Paulinho Digas. O Paulinho está sem ritmo. Digas e Bulos. Bora caralho. Bora caralho. Bora caralho. O que é que se passa com o Renato? Pois é, o Renato está ilusionado. Vai ter que chegar o Digas. E vamos ter que trazer mesmo o Paulinho. Pois o Renato está ilusionado. Vai ter que chegar o Digas. Bora. Vamos lá, Paulinho, número 11, vamos Boa Vista. Vamos Boa Vista. Vamos Boa Vista. Bora, caralho.
Vamos lá. Mostrem-me do que são capazes. Eu acho que meti em assertivo, caralho, bora. Eu devia ter metido em calmo, bem, não interessa, bora lá. Arranca! Bola, la, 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 la. Boa vista ali. La, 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 la. Boa vista ali. Anda, já está a avisar o companhia ali. Bora, boa vista. Bora, boa vista. Falta, falta, falta. Amarelo, ser árbitro. Não há cartão, ser árbitro, então. Ei, gumbalzinado. Entra o Carvalho. Bora, Carvalho. Bora, Carvalho. Foda-se, já me alucinar um gumbal. Ei, Walter alucinado. Ei, a sério. A sério, malta. Que é isto? Que é isto? Estão a brincar, não estão? Estão a brincar? Foda-se, duas lesões assim. Bora, caralho. Griezmann. Foda-se. Tudo contra mim, tudo contra mim. Bora, equipa. Bem, Idris. Ah. Vamos, eu acredito. Foda-se, só tenho uma substituição, caralho. Tem Paulinho, para mexer com o jogo. Bora, Paulinho, tentar mexer com o jogo. Bora, Paulinho, tentar mexer com o jogo. Amarelo para o De Bruyne. Uma, só dá um pau, caralho, ele só dá um pau. Claro, primeira falta do Boa Vista, amarelo, logo. Logo. É o Boa Vista, caralho. É logo amarelo. Grande Fabiano, caralho. Grande Fabiano, caralho. Bora, bora, mete. Bora, equipa, vamos lá. Fazer um empatezinho. Fazer um empatezinho. Fazer um empatezinho. Mesmo no chouriço, no último minuto, vamos lá. É agora, caralho. É agora. Idris. Carvalho. Vamos lá. Berra. Carvalho. Paulinho. Paulinho. Tem que ser mais rápido. Paulinho está sem ritmo de jogo. Caralho. Bora. Não vai acabar. Ao menos que fique um zero, caralho. Um zero. Foda-se. Um zero. Isto não era jogo para ganhar, foda-se, mesmo assim, não foi mau jogo. Não foi mau jogo. 1-0 só com o City, malta. 1-0 só com o City. Agora, o que me preocupa mais é as lesões. O que me preocupa mais é aqui as lesões, malta. Pode ser lesões graves. Isto é que me preocupa mais, é as lesões que podem sair daqui. Espero que não saiam lesões graves. Foda-se, 2, 5 a 6 semanas, caralho. Uma entrada dura. Isto foi a perseguir a bola, mas aqui foda-se, entrada dura. Estes árbitros. Caralho, pá. Estes árbitros, meu. Uma entrada dura, uma entrada dura. Nada, não há cartões, não há nada. Escrever ali o Paulinho. Escrever ali o Paulinho. Bem, foda-se, isto fodeu o esquema, malta.
Isto fodeu o esquema. Bem, não, ficámos hoje por aqui também no FM, malta, já é tarde. Ah, foda-se, caralho. Bem, um espirro. Ah. Bem, vamos arrancar o campeonato. Nem tínhamos visto com quem é que íamos arrancar o campeonato. Vamos arrancar com o Guimarães. Depois temos o City fora, que vai ser bonito. Este City fora, foda-se, meu, a sério. Se fazíamos história aqui no City é que eu morria. Se fazíamos história, pá, mas esta cena das lesões já me fodeu um pouco a cachimana. Já me fodeu um pouco a cachimana. Já me fodeu um pouco a cachimana, malta. Aquele lesão. Já sim, senhora. Como é que nós vamos tratar disto? Deixa-me ver o que é que nós temos aqui desvinculado. Cavalhar, Isnaldo, ponta de lança, temos o Bill e Barato, temos o Gomis. O problema é que o Gomis recebe do caralho, o Éder. Visito. Também recebe de caralho. Era uma boa compra o Éder ali. João Rodrigues. Ah, espeleológica de ouvir. Foda-se, puta de nome. Rafa dos Chaves. Epá, mas. Tanto jogador chota, malta. Alissa, o Gubás, olhem para isto, maquinonas aqui. Checa. Só que ainda não recomendaram nenhum Rojone. Fogo, malta, temos que encontrar soluções, caralho. Olha lá, o que é que se passou com o cabelo do homem? Foda-se, caralho, parece um efeito de Natal. Um caralho. Parece que o homem tem umas cuecas na cabeça. Foda-se. Olá, Diti. Ok, aqui. Aqui temos bastantes, como é óbvio. João Pereira. Steve Nicholson. Ah, mas isto são regentes. Forestieri. Forestieri era bom. Pelo menos é que eles recebem de caraças. Tenho o Bournemouth. Forestieri era bom. Olha o Sam Johnstone. Por empréstimo vinha por quanto? Ui, tínhamos que pagar. Stefan Johansson. A cena é que no Reino Unido é um bug mesmo do Estado. Eu sei. Peço umas cuecas. Eu disse para ele não trazer o gajo. Opá, só porque ele lesionou-se. Então, caralho, foda-se. Fomos a ver nesse aspecto. Não se podia quase trazer ninguém. Ah, lesionou-se, é fraco. Lesionou-se, correu mal. Ai, epá. David Moss. Tony dos Cotões. O que é que tu tens para mim, Cotão? Mohamed. Mohamed Caralhoque.
Mohamed Samed Karalhoque. Karakoque. Alper Potuk. Não sei, malta. Foda-se, isto fodeu um esquema todo agora. Fernando Llorente era fixe. Jordan Ayew também era fixe. O problema é que não é, não temos jogado, o problema é que não temos dinheiro. Então, Wayne, como é que estamos? Jason Vargas. Olha outra hora. Ixi, é do Chelsea. Akpuna. Akpuna, é, pum, cheira mal também. Foda-se, sério. Matheus Vidra. Epá, o problema é que estes gajos pedem tanto salário. Franco Jara. Foda-se. Estes gajos pedem tanto salário, malta. Estes gajos pedem tanto salário, malta. Foda-se, a sério. Eu gostava de trazer o Lozano, o problema é que ele é caro como a caralho. Ponta de lança, Álvaro Navarro, mas está alucinado. Fernando Uribe. Muito caro, Pedro Velasquez, é só os jogadores, caralho, o Pires, já passou pelo Sporting, Ivan Pires, Piripiri. Pois é, malta, está tudo fodido, América do Sul. Pedro Rocha. Pá. Não gosta de grandes jogos. Gagliardi. Não é ponta de lança, caralho. Sassá. Fogo, malta, a sério. Vamos, mas é por aqui outra vez. Ponta de lança, Llorente, Pedro Rocha, Gomes, Vargas, Traoré, Scott Hogan. Isto é muito caro. Zampedri. Olhem este Zampedri. Egoísta. Mas é executante consistente. Bom finalizador. Bom sem bola. Deixa eu pedir o um novo relatório do Zampedri. Uribe. Triberio. Olha o Triberio. Naki Wells. Rubi Delort. Muito caro. Giannini. Giannini. Ok, Reason. Ok, Reason é caro. E no balcinho assim, de puxado, olha o Yazal de malta, 28 anos. Opa, não desgostei deste Zampedri, malta. Não desgostei. Tipo, não recebe muito. E tem-me treito de finalizador. E ainda por cima é executante consistente. É que o homem tem treito de finalizador. Isto também é mesmo homem golo. Isto é homem que sobe a baliza.
4 jogos, 8 golos. Aqui tem bom registro no Guilherme Brown, 32-22, 38-25. Então, isso é tudo bem, Miguel Borja. Mas, a sério, malta, mas eu volto a dizer, porque eu não gosto de trazer gajos que não tenham relatório. Não tenho relatório. Miguel Borja é barato? 9 milhões? 84 mil? 84... Isto é barato? Foda-se, isto é barato, comparado com isto. Estou com os mesmos cores a 70, até porque a aposta não entrou. Gabriel Loche. Maurício Asensio. O Yazal é melhor, foda-se. O Chiebo. Epa. Quero só ver o relatório daquele man. Sim, mas eu gosto de jogar assim, eu gosto de jogar só com os relatórios, malta, já sabem. Zampedri. Isto é mesmo para faturar, malta. Avisaste-me com o Griezmann. O que é que tem a ver o gol ter sido de livre com os meus centrais? Explica-me, bala. Não avisaste os teus... Não avisaste os teus centrais. O gol do City foi um livre direto do meio campo, quase. Pá, este São Pedro eu gosto dele, meu. Como esse já tenho o bolo, foda-se, queres comprar isto ao bolos? Ao bolos? Foda-se, estás a brincar. Sério. Estás a brincar. 16 de finalização. Tem mais compostura. Tem mais sem bola. É mais rápido. Alan Júnior. Está no apoio Lima Sol, já saiu. Estava aqui 3 estrelas. Sim, não era mau o Alan Jr., mas ele já saiu. Já saiu. Epa, vamos tentar aqui arranjar uma coisa mais baratinho. Ver o que é que se aparece. Yazaldo, Carlos Alberto, Mateus. Paulo Clemente, foda-se. Alexandre, Zé Carlos. Olha o Zé Carlos. 34 anos, muito lento. Estava aqui o Alan Jr. O Rafa, pá, mas este Rafa é muito fraquinho. Martinúcio. São emprestados. Deu Arthur Moraes. É só emprestados. Roberto. Trinta e quatro jogos, 18 golos. Suscetível a lesões. Ah. Ele é suscetível a lesões. Já queiro.
Edwin Cook. Olha o Guedes. Já foi embora o Guedes. Consistente, não é profissional. Olha o Hamzaoui. Oh, já saiu para o Papa Giannina. Lewis Vonnegut. Macedo. O Tiago Macedo, mas assim, pá, para isso ia buscar uma Gina. Está no Monte Alegre, o Tiago Macedo. Está emprestado pelos Chaves. Ele está aqui. Não tem tanto potencial, o Tiago Macedo. O Tiago Macedo não tem tanto potencial. Imagina. Ah, caralho. Imagina, continua no Angrense. Joga curtíssimos, quase para a baliza, para contra a linha, pontapés, bicicleta. Não, mas imagina, não vale a pena. Epá, eu fiquei de olho neste man aqui. Elton. Não foi neste Elton nada, foi no. Opa, onde é que ele está? No Roberto, caralho. Fiquei de olho neste Roberto. Deves conseguir por empréstimo, mas eu não quero por empréstimo, eu quero comprar mesmo. Jorge Williams. Eu quero um ponta de lança. Não quero nada disto, quero um ponta de lança. Estou à procura de pontas de lança. O que é que isto me interessa? Tenho o relatório dele, por acaso. Está aqui, tem potencial. Tenho o relatório dele. E é recente. Este Roberto, malta, não é caro. E eu acho que cumpri ao trabalho. Deixa ver. Pá, apesar de ter 31 anos, vamos ver. Vou pedir um relatório dele para ver o que é que me dá. Tenho Bolos e mais quenha. Tenho Bolos e mais quenha. Eu não tenho suplente. Tenho Bolos. Ah, tens o Bolos e mais quenha. António. Kanibalovski, guarda-redes. Isto era de quem? Shakhtar. Tem relatório. Aí está. José Silva, extremo baixo. Um putozinho. Uma. Está feito. Ui, 2,5 estrelas. Aí o gajo era baratinho. 9 mil por 13 mil. O gajo era baratinho. Queres ir à picanha com esse gajo lá à frente? Olha, melhor que nada, melhor que isto. Melhor que isto. Porque o gajo é completo, tem 31 anos, é completo, tem experiência, só é suscetível a lesões. E é muito barato. Deixa eu ver o guarda-redes. Guarda-redes é fixe. Este guarda-redes é fixe. Este guarda-redes é fixe, ou não tem primeiro toque. Mas eu não preciso de guarda-redes neste momento. Vou para o parque, eu não preciso de guarda-redes. Bem, uma pessoa tem Forlán e Rodrigo Dias. Eu vou fazer o seguinte, Rodrigo. Ficas para reserva por um bocadinho. Vou ter que aguentar um bocado com o Rodrigo Dias. O Rodrigo ainda pode tutorar. Tem 17 de terminação. Não vou meter o Forlán.
Para ver se me dia o meu fechado. Não, ficamos por aqui então, malta. Não, eu vou-me aguentar. Vai jogar o Ivan Bulls. Vai jogar o Ivan Bulls. Nós temos aqui boa equipa. Eu acho que já vou ter que tentar começar a apostar aqui no Porto. Isto, Cláudio Oliveira. Que máquina, malta. Que máquina. Que máquina. Tenho 4 guarda-redes? Não. Isto é para ir embora. Este André Fonseca é para ir embora. Isto não é para ficar aqui. Isto é para ir embora. Não, eu vou aguentar com o que tenho aqui, malta. Bem, vou ficar então por aqui. Não, vou mesmo acabar a live hoje aqui. Gravar aqui o FMzão, Boa Vista Inverno. Isto é ele, malta. Ficamos então por aqui, que eu também hoje estou meio cansado. Amanhã então, estamos de volta. Tentar o impossível, que é a Liga Europa. Vamos tentar ali o impossível. E pronto. E é isso, malta. Oh, esperem aí. Deixa eu ver o que é que há para aqui. Deixa eu saber aqui uma coisa. Esperem aí. Jogar a segunda mão, já tinha dito que não ia jogar. Muita gente já foi embora por causa disso. Porque é que eu vou jogar a segunda mão do playoff? Muita gente já disse: não, malta, bora lá um euro outra.